painel agora do nosso querido amigo Daniel Ramos, namorado da Ilu Sister, pra quem não sabe. Ela não veio, eu acho que não deve, tudo bem. E... Não, é como de trabalho, sabe como é que é? Meu DR, hoje alguém vai apanhar em casa. Vai apanhar com aquele bastão. Vai apanhar daqui na Fórmula Nova e já tá batendo. Não é, cara. Não é, cara. É muito concentrado no trabalho, tá ligado? Vai dormir no sofá. E aí vamos começar esse painel sobre o Rated. Eu peço que o pessoal que queira ver, a gente tem uma transmissão aqui no notebook pra gente ver algumas coisas sobre o esquadrão do Rated. Eu não vou conseguir ver porque eu tô de costa pro notebook. Olha só, então vai lá. Eu vou virar, tá bom? Ali nós temos ali o Sei aparecendo de novo, mas ele perdeu o emprego, gente. Agora é outro dublador. Então, o emprego foi perdido. Nós temos pessoas aqui, muito obrigado por todos vocês. Ele tá fazendo live aí, limpeza a sua voz. Arroba lá, que vai ver o senhor Daniel Ramos, vamos a falar sobre o que interessa. Como vai o relacionamento com ele? Vamos falar do seu quadrinho. Agora vamos falar sobre o seu quadrinho. Você teve esse quadrinho, ele ficou durante um tempão esse ano, no cartaz. Você não conseguiu a meta, né? Infelizmente. Não, infelizmente. A culpa é toda de vocês. Toda. Por isso que eu não dobrou a meta. Não, não há meta dobrada. E aí o que acontece? Mas o quadrinho está em processo de finalização. Ah, cara, vai sair respeito a essas pessoas que contribuíram com o cadastro, que contribuíram com o quadrinho e tudo, essas pessoas elas vão receber tudo, né? Vão receber o exemplar da HQ, as recompensas. Então, também respeito a essas pessoas, eu decidi, não sei nem pelo projeto mesmo, continuar. E quando tudo está pronto, as pessoas vão receber tudo o que foi prometido. Isso vai ser muito legal porque a gente tem um histórico muito grande de pessoas que fazem financiamento coletivo, entregam metade, tem projetos milhares, financiamento, entregam nem tudo e a gente tem esse compromisso que você tem. Uma outra coisa que também o pessoal está perguntando muito é o processo contratual entre o próximo Super Sentai. Vai, gente! Cara, tem que perguntar porque as pessoas querem saber. Né? O processo está chegando? A Toei vai ser processada? Como é que tá? Cara, a minha vida está uma loucura tão grande, cara, que eu nem tive tempo de ver isso, cara. É, porque... Eu sei que eu faço super sentar, mas é alguma coisa de rei, alguma coisa desse tipo. Eu acho que vai ter... Eu sou o rei dos insetos, alguma coisa assim. Vai ser tipo aquele filme, Vida de Inseto, mas são super sentais. Vai ser isso. Eu sinto que vai ser isso. E... Vai ser sobre formiga. Você é maravilhoso, sentar. A Joaninha vai descobrir que ela é macho no final das contas, essa história. Aí vamos falar sobre a história. Qual que é a história do Esquadrão de Ranger? Pra gente começar, né? Produzir um pequeno vídeo aqui pra introduzir a galera no universo do Esquadrão de Ranger. Então deixa eu colocar aqui pra vocês. Ele vai colocar um videozinho, a gente vai assistir. Vocês da live talvez não acompanhem, mas ele vai disponibilizar esse vídeo nas redes sociais. Vai, ô? Em breve, assim que acabar a diferença, que ele tiver um tempo de vida, porque aqui as pessoas estão consumindo o sangue dele, tá? E os vampiros, a gente vai ter, né? O senhor Daniel aqui mostrando. Então, por favor, vamos dar uma visualizada nisso daqui certinho. Daqui a pouco a gente vai cantar juntos a abertura de Gorenja. Vai rolar. Já tá terminado já. Quanto, Daniel, como é que você tá, menino? Dá um olho aqui pro meu palquinho. Conta aqui. O que você vai trazer hoje mais? Daqui a pouco você vai estar aqui, mas o que você vai trazer hoje de atração hoje lá no palco principal que eles me excluíram de lá, né? Eu tenho que ficar aqui. Imagina, você é importantíssimo esse evento. Ah, que bom. E lembrando, não me abracem, tá bom? Sempre é bom lembrar. Achei o óleo. O óleo foi achado. Vocês acharam o óleo? Pergunta é qual, né? Vamos ver, o Daniel Ramos. Linda, né?
Daniel não está achando. Ele, o óleo ele já encontrou. Agora falta o arquivo dele. Foi? Não, hoje eu deveria ter trago os solos de stand-up sobre o Sasuke que eu estava escrevendo. Não veio ainda, mas vai vir em breve. Vamos ver um pouquinho aqui, deixa eu ver, o vídeo que o Daniel fez. Aqui do quadrinho, as cores estão incríveis, tá? Tá muito bom, os baús estão sensacionais, e esse vídeo vai sair depois nas redes sociais em breve. Exclusividade aqui, né? Foi lançado aqui o vídeo. Olha lá o desenho do Daniel. Vamos ver. Boa! Pessoal que vai ver depois, tá? Vai já tá aqui. Eu quero. Tem uma coisa assim que. Assim. Da onde veio essa ideia? Tem igual o pessoal daqui que tem uma história aqui que todo mundo que acorda de madrugada com as ideias e liga pros outros. Aqui é o povo do outro palco. Aqui é, não sei. Você também surgiu a ideia da onde? A sua ideia de fazer o perigo? Como é que veio ela assim? Cara, a coisa tá surgindo de uma maneira meio espontânea. Assim, eu sempre fui um grande fã do gênero Super Sentai, né? Que é da franquia Super Sentai, né? Sim. Que é uma da franquia Super Sentai. Eu sempre fui muito fã da franquia Super Sentai. Eu sempre imaginei, eu sempre tive mais ou menos uma ideia de como que seria um Super Sentai com uma temática de insetos, né? Que agora estamos dizendo que a Toei vai atuar. A Toei copiou, né? A Toei viu o seu sucesso. É assim, como já o Sobica disse, os pequenos produtores estão concordando os grandes. Então, já começou já. Em breve nós vamos ver aí. Eu tenho medo desse Sentai novo, mas tudo bem. Bom, mas então você queria misturar isso, esse lance dos insetos. E uma pergunta, por que insetos? Eu sei que eu sei muito também. É uma temática que eu gosto também. É uma temática inusitada, se você parar pra pensar também. Misturar isso com outros elementos do Super Sentai também, acho que ficaria uma coisa meio interessante. E assim, dentro da trama, o que compreende a trama? Quais são os elementos que você trouxe e as novidades em relação ao gênero do Super Sentai? Eu posso até dizer que eu trouxe um elemento ou outro assim da franquia Kamen Rider. Também. Eu acho que não tem certo, Kamen Rider, não sei. É que a galera gostaria muito. Não sei. Eu acho que não tem, né? Continuando. Eu acho que não tem nada a ver com Kamen Rider em certo. Mas continuando, mas o que você trouxe assim? Como é que os elementos que você trouxe? E assim, já que eu perguntei isso, esse quadro de Ranger, ele é uma história fechada ou ele vai ter continuações? Como é que vai ser? No princípio vai ser uma história fechada, né? Vai ter um começo e meio e fim. Apesar que eu não sei se eu vou ter tempo hábil para concluir essa trama assim do jeito que eu quero concluir, né? Mas quem sabe eu faço mesmo uma trama de três volumes, vendo tipo. Uma trilogia assim, né? Uma trilogia. Tipo uma cara do Kamen Rider, uma cara do Black, que foi lançado aqui em três volumes, né? Que é o meu próprio professor, né? Quem sabe eu faço um esquema mais ou menos assim, né? E deixe o final da história meio que em aberto, assim, sei lá. Sim.
ainda você está estruturando bem, mas você já sabe mais ou menos como vai acabar ou não? Eu tenho mais ou menos uma ideia. Tenho uma ideia de final. Eu quero, já falo, os Kaisers precisam encontrar os Beat Fighters, os Beat Rangers. Beat Fighters, da luz do Beat Fighters, gente, o que é? Como aí, o cara igual do Senna colocou? Apesar que era bem fácil, eu tenho um pouquinho de inspiração também no Beat Fighters. Não, eu vou matar com ele, eu também falando no ouvido. Uma pergunta, e aí, terminando essa safra de Ranger, pode existir outras equipes de Blue Rangers ou outras coisas, tipo assim, uma equipe de Nêmonas, a Nêmonas do Mar, uma coisa assim, né, coloca uma Nêmona, uma esponja do mar, uma estrela, faz a versão Bob Esponja de Santana. O que você acha? É uma boa ideia, não é? Nossa, você está com abelhas. Abelhas, vespas. O marimbondo, cadê o marimbondo? A representação do marimbondo, gente. A dona Jura, ela merece também durar, gente. Então, é meio que isso, né? Como diz o nosso amigo aqui, Justo, tem que trazer dona Jura, tem que trazer todos esses personagens pra criar. É, os membros extras, né? Eu acho que dá pra ter vários esquadrões, tem muitos insetos, e inseto é muito legal a bastidão. Eu só tenho medo do B-Ranger baseado na centopeia, mas o resto... O resto pra mim vai ser de boa, vai ser muito bom. Ah, tá suave. Tá tranquilo, tá bom. Voltando aos Beat Rangers, além disso, vai ter Beat Rangers em outras mídias? Quem sabe é mais ou menos longo prazo, tá vendo? É uma coisa que eu tô pensando também. De repente fazer uma animação ou alguma coisa do tipo. Eu acho que tem um formato que o pessoal não está explorando com o Stácio, que está crescendo muito, que é o formato audiodrama e podcast. É um formato que é muito fácil de ser produzido e eu acho que pode ser um caminho muito bom para o Ranger. Dando uma ideia boa, é legal. Sim, dá pra fazer muito isso. Acho que dá legal. Além do The Rangers, perguntando sobre você, depois do The Rangers, o que vem por aí? Você tá em cabeça. Ou os abelhas do mar, acho que é. Uma incógnita, ainda não há projetos e tudo mais. Crossover, vai ter crossover? Eu tenho outras ideias para fazer um programa agregativo, mas também do tipo, né? Mas deixa eu desenvolver um pouquinho primeiro que... Eu acho que é questão de foco, né? Focar no que a gente está fazendo agora e produzir isso em cima desse foco, né? Exatamente. É dar um passo de cada vez. Nunca dá um passo maior do que essa de pé. É sempre ir galgando, né? Faz. Ah, respeito. Aí você começa na coisa, depois deixa parar, depois começa a outra, você acaba super legal. É, sim, é. Eu sei muito bem o que é. Todos os projetos que eu fiz que estão na gaveta, me desculpa. Tá bom? É isso. É, uma coisa que eu queria saber é sobre as particularidades das personalidades dos Rangers. Como é que foi compor essa composição de personagens de cada Ranger aí das histórias? Eu já tinha mais ou menos uma ideia de como é que eu ia compor cada personagem, né? Apesar que eu trago muita inspiração de coisa que eu assisti, principalmente dos Sentais que eu acompanhei, que eu gosto, que eu admiro, não só os Sentais clássicos que passaram a Manchete, tipo Change, Flash, Master, mas também de outros Sentais, mais ou menos de 2000 pra cá, tipo Galvanger, que é uma série que eu gosto bastante. Tipo, Deca Ranger também, que é uma série que eu acho muito interessante. Deixa ele viver no prêmio. Judgment Time, gente. Judgment Time. É só isso. Eu fui trazendo um pouco de cada coisa para cada personagem. Né? Eu fui meio que seguindo também o padrão dos Sentais também. Né? Do líder tem um determinado tipo de personalidade, do grupo tem um outro tipo de personalidade. Né? As coisas sendo
cada um tem uma personalidade distinta? Ou você? Eu tenho. Então, tipo assim, basicamente é um fragmentado de Daniel. É, alguma coisa. Todas as personalidades de Daniel sendo expostas cada um. Mas, tipo assim, quais são as personalidades que você colocou dentro dos personagens? Ah, o que eu tenho aqui que eu admiro no ramo do Red, né? Da franquia sobre a cidade, que é aquele espírito de liderança, né? Aquela coisa de ser destemido, de não ter nenhum obstáculo, de não ter as arbitrariedades da vida, esse tipo de coisa, né? E conduzir a equipe, né? Sim, eu fui o condutor da equipe, né? O Dinho é um pouquinho estourado, né? Ele tem um pouquinho de. Tem um pouquinho de inclusividade, né? O Urão, que é o Bruno, ele é. Tem um intelecto muito grande também. Aqui tem um pouco de vaidade, né? Aqui tem um pouco mais de vaidade, né? E a Mai, que é a Pico Butterfly, ela tem um pouco mais de agressiva. Entendi. Ou seja, cada um tem um estilo de É uma pergunta que muitas pessoas estão perguntando no canal do Net. Como é que foi participar de Dead Stun? Cadê o Pina? Pina, eu preciso de Pina aqui. Cadê o Pina? Você marrom ou Pina? Cadê o Pina? Eu preciso de Pina. Pina, chama o Pina. Ô Pina. Eu preciso de Pina. Isso aí é que fica uma posição, né, cara? Ó, o pessoal tá falando que o monstro morcego foi interpretado por Daniel Ramos no Black Sun. Quem sabe dessa história? E a gente quer saber como é que foi a viagem. Aí não sei, será que você fechou? Porque tem esse problema, né? Eu sei que a situação, pelo fofocas, né? O respondente ok no Japão falou. Dizem as más línguas que foi indicação dela. Foi indicação dela? Cara, eu fiz, né, gente? É, que tem a Diana já tá participando de Low Brothers, né? Ela conhece o pessoal da Coelha. O Pina não pôde me atender por quê? Por isso? Nossa! Em breve o Pina aparece, mas o Pina que trouxe essa informação, né, Sovica? Sovica, vem cá. Como é que eu tô perguntando o Daniel, sabatinando o Daniel, pra perguntar a respeito sobre a participação dele no Black Sun. Que ele apareceu, né? Ó, o Daniel, pra quem não sabe, ele já participou do Kamen Rider Black Sun. Sim. Aquele Kamen Rider que vem o prêmio de dono da Tuburete. Tem gente que vê por esse cara, né? Tem gente que vê por esse tipo de coisa. Eu gosto disso porque eu gosto. Né? Mas você tá lá, viu? Você é um morcego lá, viu? Um morcego, sim. É. Roberto já veio com a camiseta do Platinum, né? É, rapaz. E você do TikTok? É, você do TikTok? Esse aqui é o Super Network do BR 2022, o primeiro evento mudado para o Grupo Sábio Nacional. Esse aqui é o meu. Eu? Pra quem não sabe, esse sou eu. Rapidinho. Cara, minha gratidão pra esse cara aqui. Esse cara que deu espaço no meu trabalho, que acreditou e que acredita no meu trabalho. E se não fosse por ele, eu não daria de outro, cara. Então, Tomica, gratidão. Você é o cara, né? Amém, cara. Vocês que são os caras que fazem tudo isso. É, nosso país tem melhores. E o banco de apostas também, quando o seu amigo vai chorar, continua, tá, gente? Informe os horários e participe. Né? Porque, tipo, a vida inteira, cara, todo mundo se acredita em você, você faz uma coisa ou outra, não bota o pé no que você pode fazer, tá aqui. Uma parada
tipo assim, um espaço, digamos assim, pequeno, porém ele passou de amor. A Fátima ali no fundo aí, ó, com a família dela, trazendo lá no bar, no pastel, eu entro que vindo de Minas, o Luiz, ali, nossas aventuras, Daniel, os manos daqui também que eu vejo em todos os eventos, tirando foto, ah, esqueci o nome, só falta pra mim. Akira. O pessoal da OPW, mano, que eu tenho um carinho especial, porque só quem é lutador, ou já foi lutador, sabe como é que é, né, o perigo, as coisas que eles fazem ali, não é fácil, todo mundo tem aquelas coreografias, mas enfim, mas faz parte, né, faz parte da luta também. Daniel Matriciano, um grande irmão que eu tive, teve aqui no quadro anterior, a Tico que tá no palco principal, o pessoal do Artista Allen, né, o pessoal também aqui para fazer as vendas aí, isso é muito importante. Tá, você que está aí, nós estamos aqui no Osaka Naniwakai, tá? Na Rua Domingos de Moraes, 1581. Se você ainda não veio, venha para cá, ao lado do metrô Vila Mariana, você não vai se arrepender. Está muito legal, está muito gostoso, um ambiente família para que vocês possam se alegrar. Verdade, Osaka, já tem um preço, sim. Chupa também. E agora, né, chupa também. Então, agora para finalizar, o painel, infelizmente, seremos finalizar porque a gente tem que cumprir o evento, gente. Tem trabalhos hoje, ele vai tirar foto da gente. Daqui a pouco, aí eu vi a vampira, até colocar o vídeo dele e aparecer no ar para a vampira. Já quero isso. Seguinte, tem mais algum momento para a gente? Agora. Tem um montão de arte, vamos ver. Tem imagem aqui, ó. Tem a capa pra você. É uma capa, pra você que não viu, essa é a capa, tá? Essa é a capa. É que quando a gente liga as cores, tem uma amiga minha aqui que fez as coisas aqui. Ficou muito bacana, tá muito legal a arte. Eu até chamei ela pra vir pra cá, porque ela tem que passar mal. Eu gostei do verde. O verde é meu favorito já. Já defini que eu sei. Tem uma capa de supermercado. Lembra, tem uma coisa, esses são os personagens. Isso. Um pouquinho sobre. Esse é o Kyo. É o Kyo, tá, é o Red Bull. Red Bull. Isso, o inseto que ele representa é o Gafanhoto. Ele é o líder da equipe básico. Sim, o líder básico. Ele tem algum assim, conflito interno ou não? Eu diria que não. Ele é aquele cara, esse líder dos caras. Você olha e fala, eu vou resolver tudo, tá dando problema, eu resolvo, é isso. Exato, ele tem uma personalidade muito centrada, né? Ele é muito ele, centrado. Ele segurança os dois vai centrar dele. Tá. Ele é o Blue, ó. Né? Vamos agora ver o Blue. É, menino Blue. Ele é o. Ele é apaixonado por Bobos também. Muito legal. É, o cara vem de uma vida também, tem irmão mais novo. Ah, muito sim. Agora as pistas de bolo, vai, as pistas de bolo. Não, não é não, é o verde. Esse é o Tim, é o Limantes, é o Lantadores. É, eu gostei dele. Ele tem cara de ser da zoeira, né? Ele é da zoeira? É da zoeira, é cabeça quente também. Ah, eu gosto disso, eu gosto de gente que causa intriga no grupo. Pra mim tem que ver assim. Eu já vi. É isso, eu já muito. Gostei dele, já é dos meus. Se ele ser debochado. Debochado, barril curto, briguei. Gostei dele. Não pode uma boa briga. Gostei desse menino aí. Mas por que ele tem um coração que tá meio morrendo? É, todo mundo. Eu tenho sim. Todo mundo sabe que existe uma camada gigantesca de gelo dentro do meu coração. Se você perfurar muito uma britadeira, vocês conseguem acessar a parte que tem um ponto que dá ataque ardido, tá bom? Vamos pro próximo. Esse aqui é o. É o. A pista é do. É o. Olha que legal, como você usa muito desse pra tua mulher. Eu achei isso interessante colocar desse pra te representando. Mas por isso ele voa. Todos eles voam. Ah, que bom. Coisa boa, né? Todos eles têm asa. A pergunta que eu faço é: Jetson vs B-Ranger, quem ganha? É uma boa briga. É uma boa briga, né? Já tá voando, tem que colocar a gente pra brigar. Vamos. Aí ele é centrado também. É centrado e também é praticamente um nerd do jogo. Ele é tipo Billy. Ele tem essa vibe. É muito inteligente, sabe mexer com computadores. É muito estrategista também, né? Ele sempre observa os inimigos pra.
descobrir um ponto fraco neles e passar para a equipe para a equipe explorar isso também. Vai ter romance aí? Tem eles que namoram ou não? Vou deixar essa pergunta no ar. A pergunta está no ar. Conhecendo ele, passou um pique de pessoa, eu acho que vai rolar. Eu acho. Vamos agora conhecer as meninas, né? Essa daqui é a... É a abelha. É a abelha. A abelha amarela. Ela fala um pouco sobre ela. Ela tem cara de TikTok. Estamos lançando a influência do Tokusatsu. Já começamos agora. Vamos para a próxima, que é... É o chocolatinho da equipe, né? A chocolatinha. É a Mai, é a equipe Butterfly. Ela já é toda assim, do mundo, né? Dá para perceber. Fala um pouquinho sobre ela. É a caçula do grupo também. Ela é estudante, colegial também. Ela tem uma personalidade mais doce, mais linda, mais delicadinha, assim, ela é bem menininha mesmo, né? Tem uma pergunta. Agora passa aí que eu quero ver se tem mais. Tem mais? Tem então, vilões aqui também. Vamos ver os vilões, mas pergunta, cadê o sexto do Ranger? Onde está o sexto Ranger? Cadê esse sexto Ranger aí? Qual animal? Vai ser a centopeia? Acho que não. É isso que a gente vai fazer. Deixa no ar. Vamos ver. Oi? A formiga. Uma formiga. Junto com o meu favorito. Tá na jura que a formiga é de novo. Tem que ser. Já que todo mundo olha. Estamos dando ideia. Eu já acho que você tem que, pra dar uma diferenciada, porque nunca teve, só teve a primeira vez, tem que ser um membro marrom. Marrom. Aí você põe um cupim. Pode ser um cupim, pode ser um adenado, uma formiga, tem que ser o mesmo marrom. Então, aqui estamos os vilões. Não, né? Esse não foi o essa daqui é a aventura, ela... É um dos doutores. Ela daqui, a aventura, conta mais sobre isso. Esse é o doutor Luruga. É o doutor. Conta mais sobre isso. Boa. É o doutor Luruga e o doutor Casa, que nós somos dois mentores dos directors. Ah, né? Oh. Eles são os dois últimos sobreviventes de um planeta chamado Sector. Ah, que é uma questão de insetos mesmo, né? E aí exato. Eles são um planeta cujo os habitantes eram meio que unidos de humanos e insetos. Boa. E eles são os dois últimos sobreviventes desse planeta, que foi um planeta que foi dizimado pelo Império Científico Baraga. Então vamos falar sobre esse império científico que... E o Luruga é mais especializado em biotecnologia, em genética, né? Enquanto que o Casa é mais especializado também em máquinas. Sim. Quem desenvolve as armas, os veículos, o cliente, é o outro Casa. Boa, vamos pro próximo, vamos lá. Agora chegamos nos vilões. Esse é o vilão. É o vilão. Ele tem cara de ser aqueles vilões clássicos, que é aquele vilão galã. Tem muitos vilões galã, vocês não sabem, na época da manchete tem isso. Ele é o líder do Império Científico Baraga, né? Que é o... Coitado, vai explodir. É o Roberus, que é o imperador Roberus. É um homem muito maquiavélico, né? Que... Não é de esforço para conseguir o que ele quer. Também é um cara que não tolera falhas dos seus subordinados. Eu gosto assim, de falhar é esforço. É assim. Exato, é um vilão clássico, vamos dizer assim. Vamos para o próximo vilão. Aqui um dos generais, que é o Kishaga. Eu gostei do visual. Esses visuais estão me lembrando, eles têm muito essa pegada meio aquela coisa, tem uma coisa nova dos vilões novos, mas também tem uma coisa dos vilões clássicos, eu gosto disso, eu acho isso muito bom e faz o trabalho, faz essa diferença ser clássico demais, né? Então vamos lá, próxima. Esse é outro general também, né? Que é o Maguris. Mais um general, gostei, tem asas.
Exato. Será que alguém vai comprar ela? Ele foi criado com todo o quixada, foi criado a partir de uma serpente extraterrestre. Mas o foi criado a partir de uma ave. Sim. É todo o ritual tripulado no ser vivo, né? Uma vez que a especialidade do Baraga é a ciência genética, que eles conquistam o planeta através de criaturas construídas a partir de mutação genética. Sim. Tipo isso. Sim, é a mesma. Ela é outra general também, é tipo de um leopardo. É muito lindo, né, gente? Vamos lá, tem mais. Esse vai ser um cientista, mas contra o perigo. Cientista animal. Exato. Então vamos lá. Mais uma pessoa tem esse. Outro cientista também. Jesus, tanta gente malvada numa história só. E a doutora não, papai. Os três ou os três principais cientistas que tiveram. Esses vão. Cada um vai criar um general também e eles também vão criar os monstros. Os monstros da Terra. Exato, os monstros experimentais. Cada um vai ser criado a partir de seres da Terra. Entendi. Seres da Terra misturados com o gênero de outras criaturas de outros planetas também. Que legal. Os poderes para eles. E temos os soldados. Soldado Muro. Soldadinho, né? Que ele faz pra ele. Ele sabe apanhar, né? Só serviço dele. Baixa cartão. Exato, é o básico. Mas você tem que ter um soldadinho, né? Sim. E nós temos monstros. Esse vai ser o nosso mais gigantador. Ah, ele vai ser? O cara que vai fazer muito crescer. Exato. Que legal, gente. Exato, porque ele vai soltar uma bola aí a partir das coisas dele que vai fazer. Eu gosto dessa pegada. Continuando, temos páginas. Algumas páginas. Vou passando as páginas, pessoal vê. A gente vai disponibilizar tudo na última trás do Super X, tudo que aconteceu vai estar lá nela. Então vocês vão poder ver com certeza de detalhes. É só o postinho que vocês vão ver na cagada. É só o Thiago. Né? Aqui nós temos aqui muita fofoca. Olha, esse cara, esse general do mais fofoqueiro. É, opa! E vai ter intriga entre eles? Eles têm treta, entre eles e eles são amigos, assim, do time do mal. Vai ter uma intrigazinha aqui. Ah, é bom, né? A gente gosta dele. E assistindo a faixa aparecendo do nada e resolvendo os problemas do vilão. É isso. Então. Transformação. Ele foi com várias. Ó, transformação. Muito legal. Transformação com direito a mão de vida e tudo, né? Aqui é o vocal aí. O vocal. A apresentação, né? Olha só. E. Bonito. Eu acho o vocal maravilhoso, mas toda vez que eu penso em fazer um, eu tenho medo da minha coluna. Aqui estou dizendo. Aqui estão todos eles juntos, olha só. Exato. A pergunta que eu faço é, agora vamos colocar contra a parede. Qual coisa desses aí você mais gosta? Do cinco. Você escolheu uma. Ah, difícil. Eu gostei da do verde. Achei do verde interessante. É, que aquela coisa bem combativa com isso, né? Isso aqui. Representar a cor do verde. Tem muito, nossa, tá muito, muito legal o trabalho, muito bom. Vocês queriam esse botão? Tá aí. Eu tenho que tomar, mas é um monstro esse pouquinho. Temos bazuca, gente. A bazuca, velho. Vamos comemorar, gente, bazuca. Porque o pessoal, você tá esquecendo o negócio da bazuca e aí tem falta. A gente gosta de dessa bazuca, então... É, realmente, eu lembrei do clássico.
sei. Né? É uma coisa, né? Coitado. Né? Coitado né? Tem tudo bom. E acho que acabou. Acabou, gente. Vamos perguntar se a plateia tem perguntas. Eu quero perguntas da plateia. É, vamos lá para as perguntas do pessoal da plateia. Você agora, cuidado, por favor. Se deixar o convidado constrangido, pode continuar, tá bom? Bom, é isso. E daqui a pouco tem essa pessoa aqui, ó. Ele estará aqui sentado pra gente bater um papo e fazer essa live cair. Que é esse o serviço. Tu tá sem bigode. É, todo mundo sabe. Depois do exorcista barbeiro que eu falei, vamos lá. Ô Daniel, tem uma pergunta. Diga aí. E cadê os robôs? Verdade, vamos ter robôs em direito sim também, né? Que é só... Onde está o seu bolso? What is the robot? Se vai ter robô gigante aqui no Ranger, claro, na final. Se vai ter robô gigante, vai ter robô gigante também, óbvio. Eu tô aguardando esses robôs. Eu estou aguardando. Mais perguntas sobre o The Ranger? Cristiano vai perguntar. Parece que é um músico brasileiro fazer Super Sentai com Insecto, porque eu lembro que o primeiro Super Sentai que eu vi brasileiro foi gravado, foi Insecto Sun. Eu queria saber se não rola uma conversa, eu não sei se foi em 99 que surgiu o Insecto Sun, não sei se o pessoal tá vivo, não sei o que foi feito, mas não rolou nada mesmo de conversa para o futuro, talvez, um crossover aí com o Insecto Sun. É, questão de trocar ideia, é questão de conversar mesmo, então. Eu também acompanho o trabalho do Cris também, ele faz um trabalho super bacana com o Insecto Sun, também, né? Então, eu já propus isso pra ele já também, ele não meio que deu a entender de que... A gente quer. É a questão de trocar ideia. Será que então, vem aí? Sabe, mais pra frente a gente faz alguma coisa pra fazer parecida, mas eu não quero isso, chegar e conversar mesmo. Eu quero bastante esse crossover, eu acho que vai ser muito legal. E também os Kaisers já estão liderados para fazer crossover com você. Só que o medo é qual Kaiser você vai pegar, porque ainda não sabemos muito sobre os Kaisers. Eu e o Luiz temos um projeto para expandir a franquia Kaiser. Eu já conversou 500 vezes. Só que agora a gente está envolvido em outro projeto grande que a gente vai falar daqui a pouco. Então. Mais perguntas? Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Endereço para cobrança? Pode perguntar. SPC? Oportunidade está aqui. Luiz. Oi. Os Anjos Encantadores eu acho que são as pessoas mais divertidas do Super Sentai, né? E considerando a variedade que tem, temos Beluga Gigante, temos Robô Gigante que assume a forma do monstro que morreu, né? A ideia do seu Anjo Encantador com cara de planta, de onde que saiu aí? Ah, cara, eu já tinha isso mais ou menos em mente já, né? Porque como a especialidade do Parada é ciência genética também, né? Então, eu resolvi misturar um pouquinho de tudo, né? Um pouquinho das coisas também. Porque a minha ideia básica do Larva é basicamente um lobo com uma planta carnívora no lugar da cabeça, né? E querendo que ele solte o pólen que tem o poder de agilizar os monstros. É, então, basicamente, a ideia é mais ou menos essa, né? É uma criatura pura sintética criada pelo Pará, né? É uma ideia mais ou menos parecida com a do Medusa do Flash, né? Que é uma criatura que foi concebida pelo mês. Então, a ideia é mais ou menos parecida. Aliás, alguns elementos do Birenger eu peguei muita coisa de Flash, né? Não sei se dá pra vocês perceberem. Então, gente, o final tá aí. Vamos sair da terra. Esse é o final. Tô brincando. Mas você tem uma pergunta. Manda a pergunta, mas cuidado. Tá? Cuidado. Peguei. Pensa direito. Vai ter robô quebrando? O robô será quebrado? Quem gosta de robô quebrando? Ninguém. Mas eu acho que vai estar mais pra narrativa. É um elemento dramático pra ser explorado. Então é um elemento dramático. Então vamos. Você tem um robô?
É, toda a comunidade robô, tá? A gente não quer falar mal de vocês. Não é nada contra vocês. A gente só tá perguntando se na narrativa. Tá bom? Então todos os robôs do Brasil, tá? Desculpem por isso daqui. E se Deus quiser, vai dar tudo certo, tá bom? Deus quiser, a gente quer pro robô. Ele toma duas horas que o alvo tá aqui, gente. Filma ele em câmera. O alvo é esse. Então, beleza. Daniel, muito obrigado. Estou muito feliz. Daqui a pouco, Francimar aqui com a gente. Francimar, que tá ouvindo fofoca. Eu que agradeço, Francisco, por ter a oportunidade de estar aqui. Eu agradeço a você, ao seu filho, que eu estou aqui. Cara, poder falar sobre o meu trabalho, poder mostrar o meu trabalho para mais pessoas é uma coisa muito gratificante, né? O que eu posso dizer é que a gente está na luta, né? Tá firme, está trabalhando. Eu tive um monte de problemas nesse final de ano que atrapalharam um pouquinho a produção do projeto, né? Mas aos poucos a gente vai concordando esses problemas, a gente vai dar seguimento no nosso trabalho também. A gente está dando seguimento e vamos cumprir aquilo que está sendo prometido. O que importa nesse caso é a perseverança que você tem de fazer o projeto acontecer, que é uma coisa que muitas pessoas param com as adversidades, e em cima das adversidades a gente tem que ver que há uma... Não é bom ter adversidade, mas é bom saber que o nosso sonho, o sonho seu, de produzir seu padrinho, trazer a sua história, a sua verdade, o que você vê de mundo, é o que é mais interessante, e a gente fica muito, mas muito feliz com você trazendo isso pra gente. Vai ser muito incrível quando sair o padrinho. Exato, cara. E aproveitando que você falou da produção do padrinho, quando o padrinho está pronto, né? Vou aproveitar para fazer um anúncio aqui, né? Porque... Anúncios. Temos anúncios oficiais. Anúncio oficial, gente. Alerta da anúncio oficial, vocês estão ouvindo? Sim. Então, como vocês sabem, a campanha do Catarse já acabou, né? Que assim, no Brasil, eu tive duas pessoas colaborando, essas duas pessoas vão receber os exemplares dela, vai ficar como se fosse uma edição de colecionador. E quando ela ficar pronta, além dessa versão que vai ser entregue para os colaboradores do Catarse, que assim, eu estou cogitando lançar uma versão do Mirage também. Na Amazon. Uma versão Amazon, gente! Pireja estará na Amazon. Então você que quer. Ó, Pireja na Amazon, eu acho. Tomara que não tenha piranha, né, nesse caso aí, pra comer os insetos. Eu acho que não é bom. Mas. Em 2023. Vou fazer uma versão do Pireja para a Amazon. Essa versão todo mundo vai poder comprar, ter o seu filho, então vai ser incrível, sensacional. Exato. Eu vou ficar muito feliz. Uma versão física também. Eu vou ficar muito feliz. Hoje, avisando, os painéis deram uma atrasadinha, mas daqui a pouco a gente tem. Olha, na sequência temos. O menino, o tal do Francimar, a criança Francimar estará aqui conosco. A criança, aqui um menino, um jovem, uma criança estará aqui comigo, estará me abraçando e eu não quero isso, gente. E depois teremos o Mitos do Riso com um menino ali, olha, ele está ali, escondido. A gente vai sabatinar ele e fazer as humilhações que se fazem. Já pode. Mas, gente, vamos dar uma pausa agora para a gente poder tomar uma água, se for. E, Daniel, muito obrigado. Você está no coração da gente. E daqui a pouco, Pedro Francimar, o colecionador. Daqui a pouquinho. Que é o sobrenome dele, você sabia? O pessoal não sabia. Mas a verdade é que o sobrenome dele, a mãe dele, da família colecionador.